criança me pegou lá agora, lá. Olha aqui, ó. Ó. Aonde ela pega, ó, ela tem uma serrilha no bico, pessoal. Ela pega, ela machuca, tá? A gança é marvada, ó. Uma boa tarde para vocês, tá? Uma boa tarde aqui do Recanto das Aves. Aqui estamos nós de novo aqui, mais uma vez, fazendo um videozinho depois de tanto tempo. O pessoal tá me cobrando, tô pedindo para mim fazer um videozinho, que eu tinha parado, a correria é muito grande. E eu tô ajeitando as coisinhas que agora também que vou estar apresentando para vocês aqui agora, se você não tá vendo. Em primeiro lugar, uma boa tarde, tá? Uma boa tarde, um bom domingo lindo para vocês. Que Deus venha abençoar cada um de vocês, como eu sempre digo, disse nos meus vídeos aqui anterior. E eu continuo falando agora, que Deus vem estar com cada um de nós, cada um de vocês, e com seus animaizinhos, suas vidas, suas famílias, vem estar bem, tá? E Deus já, vou estar falando para vocês já hoje, quem não se deparou com o Recanto das Aves, que vem estar se inscrevendo no nosso canal, ativa o sininho para cada vídeo que a gente faça estar notificado disso, tá? Se inscreva ali, deixe comentário, compartilhe com os outros ali. E hoje a gente tem duas dicas para dar para vocês, apesar de estar mostrando aqui o meu quintal aqui, eu tenho duas dicas para dar para vocês. Se você estiver iniciando agora o teu plantel agora, de aves, então você tem que fazer uma escolha. Quem gosta de criar bastante ganizé e galinha caipira grande ou galinha melhorada, você tem que fazer uma escolha, ou é um bicho ou é outro, porque senão você não vai chegar a lugar algum, tá? Assim como experiência minha própria aqui, por mais que eu tenha mais de 20 anos de experiência, mas eu acabei me estrepando um pouco por a gente querer de misturar diversas raças, né, com a questão do trato do que deu. E a questão também de comércio, que você tem que ter uma saída bem boa no comércio para você conseguir trabalhar com vários tipos de plantel ali, certo? Então, pessoal, continuando como eu falei, vocês queriam mostrar, aqui está aqui que eu estou fazendo aqui, ó. Eu estou fazendo aqui um cercado com palete, reaproveitando com palete, tá? Ele não está pronto ainda, eu estou iniciando para vocês aqui o canto aqui, tá? Para reaproveitar aqui o anel, ela está muito caro. E eu vou estar passando, descendo esse corredor aqui. E lá atrás, naquele pé de eucalipto grosso, vocês estão vendo aqui as moeiras lá, lá eu estou fazendo tudo com arame fechadinho, tá? Ele vai passar ao redor do açude, vai passar em direção ali e vai vir por trás do meu recanto aqui assim, ó, tá? E aqui na frente que eu pude cercar com madeira, como vocês estão vendo aqui. Ali eu estou terminando mais outra baia agora ali, que está semi-pronta, não está pronta ainda, tá? Que é aos poucos. Ó, vocês podem ver mais ampliado aqui, ó. Lá tá o açudinho, tá? E eu quero estar mostrando aqui como é que eu tô fazendo de madeira na frente. Eu tô mostrando bem de cima aqui, que daí fica mais alto. Eu ia cercar ao redor tudo aqui, mas daí ficava muito puxado pra mim. Aí eu tô fazendo essa parte aqui, aqui é a parte frontal. Quero estar mostrando pra vocês a questão da madeira aqui. Aqui foi com madeira. Ali, ó. Então, aqui é o Recanto das Aves. Então, meus amigos, o que eu quero dizer para não misturar diversas raças, começar com um tipo ou com outro? O que que acontece? Tem pessoas que estão começando agora, eu vou criar galinha, eu quero criar galinha porque dá um lucrinho pra gente, eu gosto também das aves, eu amo esses bichinhos também e eu tenho um pouco de habilidade com eles. Se você for comprar, misturar, botar raça de ganizés com galinha de raça ali, por exemplo, Indo Gigante, Nagasaki, aqueles do Mini Coxim, Sedosos, tá? O Polonês. Você vai ter que botar uma raça de primeira, tá? Uma espécie qualificada para você começar a tirar um produto bom, para você saber o que está vendendo, tá? Para a clientela sua, para você ter uma coisa com garantia, uma coisa com procedência. Então, para isso aí, eu aconselho você não começar a se endividar, a não ser que você tenha condições boas, tá? Um plantel bom de início, conheça o mercado para ter a saída. Porque se você vai comprar um casal de galinha lá hoje, pagar 200 reais, 300 reais, e você tirar filhote ali e começar a vender a 100, 70, 80 o casal,
Tá. E a galinha bruta, a galinha caipira, no caso a matéria que eu falo, você começa ali, você começa a utilizar com ovos, começa a venda delas, é mais barato, você pode utilizar ali para carne, para o mercado, para o abate, tá? Para ovo e também vender para criação, para outro poder criar. A caipira, que eu digo, ela é a caipira ali, que ela pode pesar a normal ali de 2 a 3 kg e meio, mais ou menos. E tem ainda o gigante ali que pode chegar até 4 kg 200 ali a ave, tá? E outra coisa, se você tem o plantel bom teu, se você conhece o teu plantel, você bota o teu preço. Não, você querer colocar o preço teu ali, a pessoa chegar e bater um preço naquele ali, você baixar o preço. Se o teu plantel é bom, você conhece a qualidade que você tem, você conhece o produto que você está vendendo, tá? Então mantém no seu preço, tá? Porque você vai baixar o preço ali, mas na agropecuária não é baixado. A alimentação, a medicação deles não é baixado. Então a gente tem que manter o preço da gente, porque a gente sabe o que está vendendo, a gente sabe o que está mantendo. E nós, criadores, sabemos o nosso custo ali, tá, pessoal? Então você tem que especializar bem o que você quer. Você quer fazer uma raça de ganizé misturada ali, galinha caipira, galinha melhorada, outras coisas mais. A não ser que nem eu aqui, eu vou criar aqui, no meu caso aqui, é galinha caipira, é peru, pato, marreco, ganso, tá? Entre outras diversas aves, mas tudo ave puxada para ave nativa, ave caipira. Agora, esses negócios de bicho raça, que você fica deixando preso ali separado, uma baia aqui, outra baia ali, isso eu não aconselho você de começo, tá? A não ser que você tiver uma estrutura já bem adequada, bem preparada para isso, senão eu não aconselho isso. Esse é o conselho do Recanto das Aves. Eu espero que vocês gostaram desse videozinho, pedazinho que a gente fez aí bem rapidinho esse domingo ali, para nós não esquecer dos nossos amigos. E aquele forte abraço para todos os meus amigos que estão se inscrevendo, compartilhando e acompanhando o meu canal, tá? E se gostaram dessa dica, se gostaram desse videozinho, deixa o like, ativa o sininho e não esquece de se inscrever no nosso canal.